Bom, após feito a instalação de qualquer sistema operacional dentro de uma máquina virtual, é necessário, tá, a instalação dos drivers da máquina virtual para aquele respectivo sistema operacional. Isso é uma coisa normal, né? Como numa máquina real. A máquina real, depois que você faz a instalação do sistema operacional, você deve verificar se algum driver, se algum dispositivo não está funcionando através dos seus drivers instalados, né? E se nesse caso tiver algum dispositivo não funcionando, você deve buscar o CD, tá, daquele dispositivo, daquele hardware, e fazer a instalação desses drivers. Após a instalação dos drivers, o dispositivo irá funcionar de maneira correta. Existe caso do dispositivo não funcionar, por exemplo, o som não funciona se não instalar o driver do som. Ou existe caso, por exemplo, do vídeo, que ele até funciona, mas você não consegue obter, né, todos os recursos que aquela placa de vídeo pode oferecer. Então, a instalação do driver, né, isso auxilia o sistema operacional a usar aquele hardware em questão. Então, uma máquina virtual também não foge, não. Tá? Então, todo sistema operacional que você instalar, não importa se é XP, Linux, sei lá o quê, deve-se instalar o tal dos drivers, que no VMware é chamado VMware Tools. Tá? Que na família Windows, a instalação do VMware Tools é muito simples. Na família Linux, tá, aí já é um pouco mais complicado. Aí numa outra aula, quando a gente mostrar a instalação do Linux, aí eu falo como é que se instala o VMware Tools para o Linux. Tá? Bom, primeiro, né, se fosse numa máquina real, como é que eu iria verificar se os drivers estão instalados ou não? Basta você vir dentro do painel de controle. O meu sistema, esse sistema que eu estou mostrando aqui, é de um XP recém-instalado, tá? Não foi nada configurado nele, está recém-instalado. Então, resolvi colocar ele aqui justamente para mostrar, né, o que deve ser feito numa máquina recém-instalada. Bom, você entra dentro de painel de controle, tá? E dentro de painel de controle você vai em sistema para buscar, né, o gerenciador de dispositivo e verificar se existe alguma coisa que não foi instalada. Eu particularmente gosto de usar muito o modo clássico de, né, de exibição, onde ele trata os ícones de maneira de uma posição mais antiga. Mas, obviamente, na maneira de exibição de categoria também é possível. O que você tem que chegar é nesse ícone aqui, ó, chamado sistema, tá? Independente de qual versão que você está usando ou qual modo de exibição que você está usando. Abrindo o sistema, ele traz informações sobre o seu sistema, né? Sobre a sua máquina, que computador que é, quanto de memória que tem e tal, etc. Olha, para você ver que essa minha máquina, né, eu, ao criar a máquina virtual, eu ajustei com 256 MB de RAM. Né? A princípio, indo XP, não há necessidade de colocar mais que isso. Tá? Eu venho na opção Hardware, na aba Hardware, e aqui eu vou em Gerenciador de Dispositivos. Aí ele vai abrir, né, o gerenciador de dispositivos e vai mostrar todos os dispositivos que estão instalados na minha máquina. Ou que ele reconheceu que está instalado. Não pode aparecer exclamação, como está mostrando aqui, ó, e não pode aparecer interrogação. O fato de ter exclamação e interrogação significa que está faltando o driver. Tanto na máquina real como na máquina virtual, né? Aqui a gente está vendo, né? A gente está numa máquina virtual, a gente está vendo que isso está acontecendo, tá certo? Então a gente tem que instalar o driver. Tá? Se fosse uma máquina real, eu teria que pegar o CD ou baixar da internet o driver do fabricante. Né? Como é da minha máquina virtual, eu vou mostrar a instalação do VMware Tools, que é muito simples. Então eu fecho, aí fecho. A instalação do VMware Tools é assim, ó, eu vou aqui em cima, em VM. Ah lá, escolha a última opção, install VMware Tools. Isso é feito uma vez só, tá? Depois de instalado, não preciso fazer novamente. Então, é altamente recomendado que assim que você instalar um sistema operacional, você instale o VMware Tools para garantir que todos os dispositivos vão funcionar de maneira adequada. E ele é bem automático, tá? É bem automático. Eu cliquei para ele instalar, ele vai simular, né, a inserção de um drive de CD, tá? Aí essa inserção de um drive de CD, ele já começou a fazer a instalação. Como se eu tivesse colocado num CD e que ele está configurado com reprodução automática. Mas isso tudo foi feito via software, né? Que é máquina virtual.
Ele começa a instalação, tá certo? Devemos aguardar. As mensagens na tela, né? São mensagens básicas ou no padrão, né, de qualquer instalação do Windows. Normalmente você vai yes ou vai típica, completa, aí, né, tem que analisar as perguntas. Pode estar em português, pode estar em inglês, dependendo do software que você está instalando. Vou na opção Next. Típica ou completa ou custom, onde eu ajusto. Eu vou na completa para ele instalar todos os drivers, né? Todas as opções vão deixar instalado. Normalmente, assim, quando você não conhece, né, um software instalando, você vai na típica, né? Como eu já mexo com isso aqui, vamos na completa mesmo, porque se, né, de repente falta algum driver, eu quero fazer, ele não vai funcionar porque eu não instalei ele completo. Então é muito simples, você está vendo, a instalação do VMware Tools dentro de qualquer Windows é muito simples, é bem tranquilo. Uma dificuldade maior que eu notei foi dentro de Linux, tá? Mas isso depende muito da distribuição, depende também da versão do VMware, né? Com certeza o VMware mais novo, né, a versão mais nova, vai estar pegando as distribuições Linux mais novas. Mas sempre no, na casa do Windows é bem tranquilo. Vamos aguardar. Como instalação de todo o driver, o Windows pode dar uma reclamada, né, que o driver não é compatível, tal, tal, tal. Manda ele continuar, yes, fala que é compatível, sem problema algum. Tá? Após a instalação desses drivers, a gente vai notar que a máquina, a parte gráfica vai ficar mais, como se diz, vai ficar mais leve, vai ficar mais rápida. Tá? A gente vai poder ter um ajuste de configuração de vídeo, de rede com mais opções. O mouse, né? Que eu estou ora na máquina física, ora na máquina virtual, ele vai fazer esse chaveamento de maneira mais automática, de maneira mais simples, né? Outra coisa que a gente ganha também com o VMware Tools, né, a questão da porta USB, ao colocar um pendrive é mais fácil para ele poder reconhecer. A transferência de dados da máquina real para a máquina virtual também fica melhor, né? Basta você clicar, eu quero mandar um arquivo para a máquina virtual, basta clicar no arquivo e arrastar para dentro da máquina virtual. Ele será instantaneamente copiado para dentro da máquina virtual. Isso só é possível por causa do VMware Tools. Né? Se você não tivesse feito a instalação do VMware Tools, essa troca fica mais complicada. Né? Existem outras maneiras também de fazer a troca, né, entre máquina virtual e real. É que clicando e arrastando, obviamente, é bem mais rápido, né? Bem mais fácil. E o lance também da pendrive, como eu já acabei de comentar. Né? Com a instalação do VMware Tools, o reconhecimento da, né, do dispositivo através da porta USB é muito mais simples, muito, muito melhor. Tá? Vamos aguardar mais um pouco. Aqui ele reclamou, né, como eu já havia falado, que o driver não é compatível. Manda continuar, yes, é compatível sim, vamos embora. São mensagens padrão do Windows, né? Mas é altamente recomendado que você faça ele a partir, né, da instalação nova. Acabou de instalar o sistema operacional, vai lá e já instala o VMware Tools. Tá? Independente de qual versão que é o seu Windows, ou o seu Linux, tá? Deve ser instalado, porque isso vai facilitar muito a parte gráfica, vai ficar mais rápido o seu sistema, né? A transferência de dados, como eu já havia falado. Já está chegando no final, né? Na finalização. Você vai notar então que após a instalação do VMware Tools, a máquina fica mais leve, mais fácil de trabalhar, tá? A máquina, quando ela dá um reset, né, a resolução, o tamanho da imagem vai mudando de acordo com o sistema que está sendo carregado. Essas mudanças de tamanho de tela é normal, né, dentro da máquina virtual, quando você está recarregando o sistema.
vai notar que o gráfico está mais bonito, está com mais firme as cores. Como eu estou usando máquina virtual, né, e o meu monitor aqui não é um monitor grande, então eu normalmente configuro ele no máximo com a resolução 800x600, né? Porque às vezes quando eu vou trabalhar em rede, eu trabalho com duas máquinas virtuais juntas, ao mesmo tempo. Então, né, 800x600 seria ali o máximo de resolução para que eu consiga trabalhar de maneira satisfatória, né, com duas máquinas abertas ao mesmo tempo. Tem resolução menor, 640x480. Aí né, a tela fica mais, ela fica menor, né? Sim, mas a resolução menor, né? Fica mais feia, podemos assim dizer. Tá? Resolução maior, a tela vai tentar ficar maior, só que daí talvez não cabe, né? Na sua máquina. Então, quer dizer, depende muito do equipamento que você esteja trabalhando, tá? Repare que ele já mudou, né, o tamanho da tela original, a resolução original ele já alterou, né, só de ter instalado o driver. Aí ele fala sobre as configurações do vídeo, tá? Eu posso manter essa resolução caso você queira, for trabalhar com duas máquinas virtuais, até essa resolução talvez fique até melhor, né? Mas eu vou fazer a alteração dele lá. A parte do vídeo, né? Clica o botão direito na área de trabalho, escolha a última opção de propriedades, vou na aba de configurações. Olha lá, ele está 640x480. Então, se for trabalhar com duas janelas, até essa resolução até é interessante, porque daí cabe as duas janelas próximas, né? Fica na sua tela física, você consegue colocar duas janelas virtuais, tá? Ou se então, se quiser, 800x600, né? Ela já vai ficar um pouco maior. Olha lá, voltou, né, do tamanho original que eu estava naquela, quando eu comecei essa gravação. E se eu for abrir aquele painel de controle, onde tem o ícone sistema e a partir do sistema gerenciador de dispositivos, eu vou ver que não existe mais aquela exclamação, não existe mais a interrogação. Tá? Então isso significa que a parte de hardware, né, instalação do sistema operacional foi feita de maneira adequada, todos os dispositivos e os drivers já estão instalados e devidamente configurados, né? Então só para confirmar aqui para vocês, olha lá, não existe mais nem interrogação nem exclamação. Então, tanto numa máquina física como numa máquina virtual, é sempre necessário, né, é importante que a gente coloque isso aí. Tá legal? Então esse procedimento deve ser feito após a instalação de qualquer sistema operacional. Eu vou encerrando por aqui. Falou.